Histórias que navegam. Olá, pessoal! Eu sou a professora Gabriela e hoje vim aqui com esta gatinha danadinha e a minha amiga Coruja ler uma história para vocês. É a história da Irene. Irene, a cigarra com garra. Escrita por Felipe Gatino e ilustrada por Daniele Prazeres. Este livro nós ganhamos do Felipe para ler para vocês. E a história começa assim. Todos os dias na floresta, a passarada sempre começa a cantar bem antes do dia amanhecer. É assim com chuva ou com sol. Mas naquele dia, algo estava muito estranho. Não havia pássaros, não havia canto, não havia sol. O dia amanheceu em silêncio e a escuridão tomava conta da floresta. Um cheiro forte de queimada vinha do lado da serra e um vento abafado soprava com força. Antes de contar essa história, vou me apresentar. Meu nome é Irene, olha só. E eu sou uma cigarra. Meu trabalho na floresta é alertar todos os animais dos perigos da floresta. Na floresta, quem traz os perigos são os humanos. Sempre que existe algo errado, toco minha sirene bem alto. Todas as outras cigarras da região me ajudam. Assim, alertamos os animais que algo não está certo. O pica-pau Nicolau é meu companheiro de salvamento. Ele mora na floresta, na mesma árvore que eu. Um gergelim vermelho de muitos metros. É a maior e mais antiga árvore da floresta. Eu e o Nicolau ficamos aqui, atentos a tudo que acontece na imensidão da floresta. O pica-pau Nicolau usa o seu bico para fazer tremer a madeira das árvores. Os animais que não podem escutar sentem as bicadas do Nicolau. Logo sabem que existe perigo. Nesse dia, sem canto de pássaros e sem sol, uma enorme nuvem de fumaça tomou conta da floresta. Soltei minha sirene. Mais ou menos assim. As outras cigarras também começaram a assoviar. Nicolau e seus amigos pica-paus fizeram seu trabalho de picar os troncos. Foi tudo muito rápido. Quando olhei para baixo, já dava para ver o fogo queimando a mata. O chão estava laranja do fogo. Animais estavam correndo para conseguir escapar. Pássaros e insetos estavam em revoada para longe da floresta, que sempre foi sua casa. Foi o dia mais triste da minha vida de cigarra, ver aquela floresta toda queimada. Não poder fazer nada. Só podia assoviar e voar com minhas companheiras sobre as chamas para alertar todos os animais. Estava muito calor. Os outros companheiros se uniam para espalhar a notícia. O grilo Murilo reuniu sua turma e percorreu os cantos mais escondidos, onde o fogo ainda não tinha queimado. Tivemos que deixar a maior árvore da floresta, que era a nossa casa. O angelim vermelho estava prestes a ser engolido pelo fogo. Olha só que tristeza. Tiveram que sair correndo, senão iam morrer queimados. Voamos, corremos, saltamos, rastejamos, nadamos por muitos quilômetros, cada animal do seu jeito para fugir.
Muitos conseguiram se salvar, mas as árvores não. A floresta toda estava em chamas. O lugar que nos acolheu era verdinho, longe das chamas e da fumaça. Havia nascentes, muita água e alimentos para todos os animais. Muita vegetação nova. Um lugar que nos dava esperança para recomeçar a vida. Mas saber que a nossa floresta estava completamente queimada doía muito no coração. Olha só a tristeza dos bichinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vários dias passaram. Depois de 21 noites queimando, finalmente enormes nuvens carregadas de água se aproximaram. Um temporal com chuvas torrenciais caíram sobre a floresta. O fogo havia se apagado. Nem tudo estava perdido. O angelim vermelho resistiu às chamas. Apenas ele estava lá, erguido no meio das cinzas. Ele ia servir de base para o ressurgimento da enorme floresta tropical. Convocamos uma grande assembleia. Todos os animais enviaram representantes. Muitas ideias surgiram, mas nada podia ser feito além de começar tudo de novo. Deixar a natureza fazer o seu trabalho. O ciclo vai continuar. As plantas vão germinar novamente. Nascerão arbustos, nascerão as árvores, os animais voltarão. O ciclo se renova sempre. Mas, na verdade, a natureza somos nós. Era preciso, então, colocar a mão na massa e apurar o trabalho. Vontade não nos faltava. Tínhamos garra para trabalhar duro. Combinamos que cada um encontrasse uma semente e levasse até a área queimada. As sementes precisariam retornar para o solo. E como a estação chuvosa, tudo um dia voltaria ao normal. Olha os animais reunidos para combinar o que fazer. Trabalhamos noite e dia sem parar. A coruja Jara organizou o transporte de sementes noturno da noite, junto com Violeta, a borboleta. Milhões de abelhas foram deslocadas por suas rainhas para ajudar na polinização da área queimada. Morcegos espalharam sementes nos finais da tarde. Enquanto isso, ao longo do dia, Paco, o macaco, liderava seu bando no serviço de enterrar sementes. A harmonia estava sendo restaurada pela natureza. Renovação. Animais retornando, árvores nascendo. Quanto mais árvores, mais vida. Mas árvores grandes também trazem humanos, com serras. Eles começam devagar, cortando uma, duas, depois vão aumentando, até que chegam carros, tratores e caminhões. Constroem pistas, aviões, para aviões pousarem. Vão derrubando tudo de novo. Barulho de serra é péssimo sinal. Mas ainda temos tempo até os humanos chegarem aqui de novo. Só precisamos torcer para que eles aprendam a importância da floresta. Sem floresta, não há vida. Não há árvores, não há cigarras, não há pássaros, não há água. Sem floresta, não há humanos.
Nós precisamos ajudar a cigarra Irene a contar para os humanos tudo isso, que as florestas são importantes, que a vida importa. Espero que vocês tenham gostado da história.